Ah, pianinha. Eu achei que ela roncava, mas ela faz esse barulho. E agora eu fiquei preocupado. Será que eu tenho uma obstrução, alguma coisa? Vou ter que ver. Não lembro se foi ela ou se foi um outro gato. Eu tirei um pedaço de plástico. Tava no nariz. Mas ela tá fazendo muito barulho assim. Parece que tá roncando. Aí galera, hoje dia 25 de maio. Maio indo embora. Aí tô aqui editando os vídeos. Aí tá a Fioninha aqui, ó. Os afazeres dela. Ah, tá escuro. Tá tirando aquela cochilada de 20 horas. E ali fora tá o Michael Jackson. Tá aqui assoviando, me chamando. E eu comecei a assoviar. Aí ele começa. Mais uma ciumenta aqui, ó, sabe? Só porque eu tô falando com o Michael Jackson, olha lá, o Michael Jackson acabou de dançar. Parei de assoviar, a Fiona tava dormindo, ciumenta. Aí a gente tá falando com quem aí? Minha foninha. Eu não consigo nem editar um vídeo, foninha. É o Michael Jackson lá assoviando, me chamando. E você agora tava dormindo. Fioninha. Por que você levantou? Hein? Minha coisa fofa do papai. Valeu, galera. Tá chovendo. Chuvinha fraca, mas estamos aqui hoje terminando o dia 9h40 da noite. Mais um dia abençoado. Estamos aqui no Itaúna Surf Camping Motorhome Hostel. Aí vamos ficar aqui por o resto desse mês. E no início do mês a gente vai partir para outro camping. Né, Foninha? Já deu nossa validade de 3 meses. 3 meses a gente tem que mudar. Senão a gente fica muito enjoado no lugar. Fica muito tédio, né, Foninha? Né, Michael Jackson? O Michael Jackson. Eu botei o nome dele Michael Jackson por conta disso ali. Ele fica, olha lá, ele fica dançando e virando a cabeça, um lado pro outro. Dá uma quebrada de cabelo lá. Ah. A Fiona, para de ver. A Fiona tá aqui com ciúme. Eu não posso nem falar com teu irmão. Coisa fofa do papai. Olha lá como é que ele faz a quebrada. Os caminhoneiros fazem quebrada de asa. Ele faz quebrada de cabeça. É isso aí, galera. Valeu. Tamo junto.